os fatores que podem piorar ou acelerar ou aumentar o grau de seu bruxismo. Mascar chiclete o tempo todo, paciente que rói unha, que ele vai ficar o tempo todo jogando a mandíbula dele para frente, ele vai ficar às vezes apertando o dente, abrindo e fechando a boca, algumas pessoas têm esse hábito de ficar fazendo isso, o uso de café em excesso e o tabaco.